pisa na bola, volta o lance, Jean-Pierre, ótima distribuição. Diogo Barbosa, o Grêmio é forte, vem pra dentro. Mateuzinho, Diogo, PP, vem no toque de bola, tem cruzamento, Diego Souza! Gol! É do Grêmio! Diego Souza! De novo de cabeça, já tinha marcado de cabeça em Cuiabá! Pra você curtir de novo, na cabeça do artilheiro, subiu muito, subiu bonito, Diego Souza! É o primeiro do jogo, é o primeiro do Grêmio, 1 pro Grêmio, 0 pro Cuiabá, PP na cabeça de Diego Souza! O Grêmio sai na frente e sai pra festa, Diego, vem pra câmera, manda o seu recado, faz a sua dancinha, Diego Souza! Grêmio 1! Cuiabá 0, Grafite, não manda pra frente não. E olha o contra-ataque, lá vem o Grêmio, no talento de PP, Diego Souza pede, bola pra Diego Souza, cara a cara, dominou, bateu, gol! É do Grêmio! É do artilheiro de novo, Diego Souza! Agora é de 2 em 2. Segundo dele, Diego Souza. Ficou cara a cara, fuzilou João Carlos. Bomba, pancada, gol. É o segundo. Faz e me abraça. Pepe tocou e disse: Diego, faz. Faz e me abraça. Diego Souza. Ele reverenciou o Pepe. Ele comemora. Sai pra festa, Diego Souza. Grêmio 2, Cuiabá 0. No meio de 3 jogadores, inversão do tapa nojento do Jean-Pierre lá do outro lado, que nem o bigodinho canalha. Olha o Diogo Barbosa, deu pra dentro da grandeira, vai tentar o tabelamento, tic-tac do Grêmio. PP meteu no segundo pau, Diego Souza de cabeça! Gol! Do Grêmio! É dele! 17 gols na temporada! Quem é que ousa tirar o Tanque Souza do ataque do Grêmio? O homem é fenômeno, o homem é artilheiro. É no Gauchão, é no Brasileirão, é na Libertadores, é na Copa do Brasil, é gol, é assistência. Diego Souza, ele é show, ele é Diego Souza. O Grêmio tá abrindo o marcador. Alô, alô, tá, alô, alô, CBF. Faz a TED. Eu quero 7 milhões na conta do Grêmio. Grêmio 1, Cuiabá 0, Gabriel. Mas o jovem, foi um passe ali, vem o Grêmio. E olha o Grêmio, olha o Grêmio, olha o PP. Quem sabe agora o Diego Souza vai pintar mais um no tanque, eu tô avisando antes, olha o Diego, chegou na cara do gol, vai fazer, bateu, golaço! Gol! Do Grêmio! Diego Souza, Diego Souza tá marcando pro Grêmio de novo, PP faz e me abraça, Diego! 18 gols na temporada do Tanque Souza. E agora eu quero ver quem é que não quer renovar com o homem. Quero aqui no meu guichê o cara que disse que não tem que renovar com o Diego Souza. Eu quero o velho e quero o velho assim, que faz um gol atrás do outro. Pode ter 30, 40, 70 anos. Diego Souza é o nome do gol de novo. 18 gols na temporada, 6 assistências. Participação direta em 24 gols do Grêmio na temporada. O homem tá impossível. E quando eu vejo Diego Souza fazendo gol, Gabriel, eu fico iludido. Eu lembro do Olímpico. Eu lembro daquele Grêmio São Paulo. E o homem tá aí de novo, ó. Pra ganhar Libertadores, que ele não ganhou quando teve aqui em 2007. Grêmio 2-0, Gabriel. Arlan toca no Matheus. Vai tentar girar essa bola. Não voltou com o Jean-Pierre. Invadiu lá do outro lado. Na canhota vem chegando. Diogo Barbosa pediu. Foi acionado na frente. Um toquinho para Matheus Henrique. Vai chegando o Grêmio. Olha o cruzamento. Pintou na cabeça. Ah, olha o gol! Gol do Grêmio! Diego Souza, uma linda jogada do time gaúcho, foi de cabeça Diego Souza na sua especialidade e botou pro fundo do barbante de João Carlos, abrindo 1-0 no marcador. Bobeira do Cuiabá ali, Pedro. 41:30 do primeiro tempo, olha o contra-golpe do time gaúcho pelo lado esquerdo, vem chegando o time do Grêmio, olha lá, vem chegando na frente para Diego Souza, na batida, olha o gol! Gol do Grêmio!
Diego Souza novamente na marca, os 41 minutos deste primeiro tempo, fazendo 2 para o time gaúcho, 0 para o Cuiabá, num contragolpe mortal, e lá estava ele, Diego Souza, para botar dentro o Pedro Lima. Henrique escondeu bem a bola, deu para Jean-Pierre, grande abertura de bola no Diogo Barbosa, até para ajeitar, para finalizar daí, preferiu meter, meteu no Matheus Henrique, outra vez Diogo Barbosa, agora PP, levantou Diego Souza, gol! Diego Souza de cabeça, mais do que um gol. O Grêmio treinou, passeou, brincou, tocou de um lado pro outro. Cardio. Jean-Pierre deu um tapa na bola, nojento, mas com nojo assim lá na esquerda, pro Diogo Barbosa, Matheus Henrique, Pepe. E o que sobe o senhor Diego Souza, hein? O que sobe o Diego Souza é brincadeira! Tá lá o gol do Grêmio, Diego Souza. Levantamento preciso, cirúrgico do Pepe. Gol do Grêmio, 10 minutos do primeiro tempo. O Grêmio tá lá, abrindo o placar, fazendo 1-0, 3-1 no agregado. E confirmando vaga na semifinal. Bem... 7 milhões na conta do Grêmio, hein, André? Encarnou o futebol da gaúcha. Pepe lançado, chegou, lotou, compra, Diego Souza, é pra fazer, gol! Gol do Grêmio! Diego Souza, outra vez ele, sabe demais o caminho do gol! Diego Souza recebeu, que grande jogada, lançamento, longo campo de defesa, Pepe atravessou todo o campo do Cuiabá, uma velocidade para dar inveja em Usain Bolt, nem Bolt pegaria Pepe, arrancou lá do campo de defesa, no meio de 3 marcadores, rolou pro Diego Souza e diz... Esquece a pandemia e me abraça! Manda pra rede, Diego Souza agora, 2-0 Grêmio. 2 gols de Diego Souza, 4-1 no agregado. Grêmio na semifinal, crescendo demais no momento importante da temporada. O Grêmio, hein? Passeando em campo. E na grande arrancada de Pepe pro grande gol de Diego Souza. Grêmio 2-0, André. O futsal por entre as pernas do Bonilha, assim que o Jean-Pierre deu um tapa na bola, abriu pelo setor na meia esquerda, preparou na perna canhota. Diego Barbosa, Matheus Henrique, voltou pro Diego Barbosa, pulou gol pra Pepe, Pepe pra você. Olha a cabeçada, que lindo, Diego Souza. Gol do Grêmio, 9 minutos e meio, primeiro tempo, etapa inicial de partida. O Grêmio está se encaminhando, o Grêmio vai à sua 15ª semifinal de Copa do Brasil. O Grêmio carimba definitivamente, se torna oceânica sua vantagem. O Grêmio vai rumo ao hexacampeonato da Copa do Brasil. Com 9 minutos e 30 segundos do primeiro tempo, através de Diego Souza, o Grêmio está lá, 1-0 diante do Cuiabá, confirmando passagem à semifinal. Matheus Dávila, equipe do Grêmio, linda bola, Matheus Henrique, lançou para Pepe, posição legal, o goleiro não sabe se vai, se fica, entre Serro e Mendonça, ficou, Pepe lançou, Diego Souza preparou para marcar, bateu, gol! Gol do Grêmio! Diego Souza agradece a Pepe, se abraçam, se cumprimentam. A 42 minutos deste primeiro tempo, etapa inicial, o Grêmio amplia para 2-0 a sua vantagem. O Grêmio está na semifinal da Copa do Brasil, mais uma vez, rumo ao hexacampeonato desta competição. Grêmio 2-0. Jean-Pierre toca, passa para Darlan na frente, para Matheus Henrique, volta para Jean-Pierre, na esquerda atrás a bola, dominou Diogo Barbosa na entrada da grande área, meteu a tabela, é boa, volta, é para PP, lá pelo bico da área, na ponta esquerda, vem o cruzamento, o cabeçaço, gol do Grêmio! Ele praticamente não tinha tocado na bola. E aí, a equipe fez a jogada para ele na pequena área. 9 minutos e 40 nesta etapa inicial. De cabeça,
Diego Souza entra para cumprimentar o goleiro da pequena área sem marcação e faz 1 para o Grêmio, 0 para a equipe do Cuiabá. O Grêmio está na semifinal. Rafael Pfeiffer, meia esquerda com a bola dominada, Matheus Henrique nas costas da zaga. Que baita lançamento! É para PP, invadiu a área, atravessou, chegou Diego Souza, dominou, preparou, bateu, é gol! Do Grêmio, Diego Souza, o artilheiro do Grêmio, pega na frente do goleiro, solta o pé de perna direita e toca a bola para o fundo da rede. 42 da etapa inicial, Grêmio 2, Cuiabá 0, Pfeiffer. Traz a outra. É, não acontece sempre, a última 10 anos, hein? Bola para a equipe do Grêmio pela canhota. Diogo Barbosa botou na área para o Matheus Henrique, voltou para o Diogo, para o PP, cruzou de pé direito, Diego Souza, gol tricolor! Gol do Grêmio! Diego Souza, camisa 29, aos 9 de partida, é a 8ª vitória seguida do Grêmio, semifinalista da Copa do Brasil. O Grêmio quer o Hexa, o Grêmio está 4 jogos do Hexa da Copa do Brasil, porque está despachando o Cuiabá com mais uma vitória e com gol do tanque Diego Souza de cabeça. Só 9 minutos e já tem bola na rede, na Monumental Arena do Grêmio. Diego Souza, o tanque tricolor, camisa 29, tá fazendo 1 pro Grêmio. De novo na semifinal da Copa do Brasil. Oi, sumida, que saudade. 0 pro Cuiabá. Bruno do Matheus Henrique com uma mágica 7 do Grêmio. Que bolão do Matheus pro PP. Tem o Diego Souza na direita recebendo bola na cara do gol, chutou. Gol tricolor! Gol! Diego Souza, camisa 29, aos 41 minutos de partida. Que contra-ataque espetacular! Aula de contra-ataque, aula de futebol que dá o Grêmio de Renato Portaluppi. Que bolão pro PP e que bolão do PP pro Diego Souza. E aí é o tanque tricolor, matador, no tiro certo de novo, o segundo dele, segundo do Grêmio na tarde na Monumental Arena do Tricolor. Diego Souza, e o Grêmio é semifinalista da Copa do Brasil. O Grêmio está com a 4 jogos do Hexa da Copa do Brasil. Decola o Grêmio e decola na hora certa, no momento decisivo. 2 pro Grêmio, 0 pro Cuiabá. Que contra-ataque fechado com o gol do Diego Souza. Bruno Flores. Henrique no meio de 1 de 2 marcadores, soltou ela para Jean-Pierre, bola do lado esquerdo, que passe lindo. Diogo Barbosa domina, tenta levar pro fundão, tocou para Matheus, para Diogo, pro PP, PP olhou, cruzou para Diego de cabeça. Gol! Gol do Grêmio! Gol do tanque, gol do Diego Souza, gol do goleador do Grêmio na temporada. Que jogada linda do Grêmio de pé em pé, funcionando a orquestra azul. Bola na cabeça do matador, bola na cabeça do tanque tricolor, Diego Souza. 1 pro Grêmio, 0 pro Cuiabá. Que merengue, que passe do Pepezinho, e daí foi covardia, o tanque subiu pro fundo do gol. Diego Souza, com direito a dancinha de novo, aquela dança diferente do Diegão, do Diego Souza, do tanque tricolor. Que dancinha feia, hein, Diegão, mas o gol foi bonito. Gol do Grêmio, 1-0, Filipinho. Diego Souza, estratosférico, gol é gremista. Matheus Henrique tem a passagem do PP, vai tentar lançar pra ele, olha o PP, apareceu que nem o Fórmula 1, olhou pra Diego Souza, é só fazer, Diegão, vai bater, atirou, gol! Gol! Gol do Grêmio! Gol do Diego Souza! Gol do tanque tricolor de novo, mas que jogada do Grêmio! Que contra-ataque fulminante, espetacular! O passe do Matheus, o passe do PP,
e o foguete, chumbo grosso no pé do Diego Souza. Gol do Grêmio, gol tricolor. Diego Souza, o tanque tricolor. Diego Souza, estratosférico Diego Souza. 2 pro Grêmio e 2 dele. 0 pro Cuiabá. Tá 4-1 no agregado, Filipinho. E quem no meio de dois acabou perdendo. Sobrou para Jean-Pierre. Jean-Pierre abrindo a jogada do lado esquerdo para Diogo Barbosa. Enfiou lá dentro da área para Matheus Henrique. Trabalhou mais atrás. PP, cruzamento, toque de cabeça. Diego Souza, gol! Gol! Esquerdo, e aí achou a cabeça do tanque Diego Souza, o centroavante matador, artilheiro, com ele não tem brincadeira, cruzou na área, de cabeça é gol, não tem esquema, Diego Souza fez lá e fez aqui, Grêmio 1-0, teve gol e teve dancinha do Diego Souza, Mário Godó. Silva para fazer o corte, colocou a bola para Matheus Henrique, no contragolpe, rápido em velocidade com o PP, para Diego Souza, dominou, vai marcar, bateu, é gol! Em alta velocidade, entrou a drible pelo lado esquerdo, e o bem colocado Diego Souza, esse fez o passe, fez o toque, deixou Diego Souza na boa, para marcar o segundo gol, e o Vem, você sabe, o Vem é bom de bola, ele viu o goleiro bem colocado e fuzilou o goleirão João Carlos, para marcar o segundo dele na partida, e também o segundo gol do Grêmio, e confirmar de vez o Grêmio na semifinal da Copa do Brasil, Grêmio 2, Cuiabá 0, Mário Godoy. Do arremesso lateral, Jean-Pierre acionou o PP e veio o Grêmio de novo. Libera o jogo, Jean-Pierre pelo lado esquerdo, Diogo Barbosa botou no comando, tenta a tabela, abertura boa, PP vai fazer o cruzamento, vem um toque de cabeça, que alegria, gol! Gol do Grêmio! Cruzamento no meio da área! Quem aparece? O centroavante matador Diego Souza! De novo, com a cabeça iluminada, mandou pro fundo do barbante! No cantinho, João Carlos pulou, mas nunca quer alcançar essa bola! Diego Souza! Diego Souza aos 8 minutos do primeiro tempo! Faz alegria do planeta tricolor, Jesse. Tirou, tava atento, David Braz, o Elvis tentou por cima, vai, Faturi. Lançamento em velocidade, achou bem o PP, tá livre ao seu lado, Diego Souza invadiu a área de perna direita, que alegria, gol! Jogada em velocidade do PP, não foi fominha, deixou essa bola para o centroavante matador, de novo ele, Diego Souza, na cara do João Carlos, não quis saber, sentou o sapato nela, e mandou de novo essa bola para o fundo do barbante, o Grêmio está na semifinal da Copa do Brasil, Diego Souza, aos 42 minutos do primeiro tempo, faz alegria do planeta tricolor, Jéssica! Para PP, PP para o número 10, Marisa 10 é para craque, esse é Jean-Pierre, recolheu, trabalhou, e onde está colocado o David Braz, pode abrir para PP, PP dominou no bico da grande área, vai tentar cruzamento, cruzou, gol! Gol!
tricolor, é do Grêmio, Diego Souza, um belo ataque, uma boa trama, dominou pela esquerda o PP, cruzou, lá estava bem colocado, Diego Souza com a 29, que com a cabeça desviou para o fundo das redes, tá, no placar, tá, no fundo da rede, o Grêmio dando um passo importante para a Copa do Brasil, exatamente aos 9 minutos e 32 segundos, Diego Souza marca para o Grêmio, 1 para o Grêmio, 0 para a equipe do Cuiabá, Pedro Salves! Ainda fica se ressentindo, o jogador do Grêmio já está refeito, tenta fugir pela esquerda, o Grêmio descendo rapidamente, insistindo na esquerda, vai tentar cruzamento, preparou, ajeitou, desceu o Grêmio, atira, gol do Grêmio, entrou novamente Diego Souza, aproveitou a oportunidade e mandou para o fundo da rede, decretando 2-0 aos 40 e meio da primeira etapa, uma descida rápida, veloz, o Grêmio não desperdiçou a oportunidade, tá, lá no placar, tá, lá no fundo da rede, Grêmio 2, Cuiabá 0, da Gonçalves.